Então, dona Eleonora, por que você veio me visitar? É bem simples, na verdade, o que eu quero. Eu queria saber como foram os últimos dias do Thiago. Eu não estava próximo dele. Eu queria ter algum tipo de desfecho. Entender como que ele estava, sabe? Olha, antes de morrer o Thiago tava bem, tava normal. Ele bebia um pouco demais às vezes, mas ele tava bem. Ele tinha brigado com alguém, alguma coisa assim. Por que a pergunta? Eu só quero saber. Ele sempre foi muito briguento, sabe? Pelo que eu me lembro, ele bateu num cara, um tal de Fábio, espancou ele tava com raiva, meio bêbado. Quem é esse Fábio? Sinceramente, eu não me lembro, dona Eleonora. Não, me lembro sim. O Fábio era namorado do Billy. O namorado do... Você disse isso pra polícia? Dona, eu não tô te entendendo. Você veio aqui pra falar sobre coisas boas do Thiago, não é? Olha, eu não vim aqui pra ter um desfecho do meu filho. Ele morreu. Nossa, sinto muito. Já segui em frente. Eu quero saber quem matou ele. E você acaba de me dizer que o Thiago espancou o namorado do irmão dele. Você disse isso pra polícia? Eu não contei nada pra polícia sobre o Fábio. Eu não fui chamado pra interrogatório. Você tem uma prova de que o Thiago tinha outras pessoas com quem ele estava brigando. O meu marido tá na prisão. Você poderia ter impedido isso. Sabia? A gente precisa conversar, Fábio. Uma conversa cairia bem. Eu te tratei mal. Eu sei que você só quer me proteger, que você só quer meu bem. Me desculpa, Fábio. Billy, eu só quero que você saiba de uma coisa. Eu tô aqui pra você. Pra gente conversar. Você pode falar de tudo pra mim. A gente namora, a gente precisa conversar sobre as coisas. Eu sei que a morte do Thiago não pegou bem pra você. Eu sei que você tá mal. Você matou uma pessoa. Eu sei que isso te afeta. E a gente precisa falar sobre isso. Eu não falo sobre isso. Tá? Eu não vou falar sobre o Thiago. Não vou falar sobre o Kleber. Eu não vou falar sobre essas coisas. Entendeu? Eu não vou. Então como a gente procede com o relacionamento, Billy? Como? A gente não fala sobre as coisas que acontecem com a gente? Coisas que a gente fez? A gente fica só em silêncio, finge que tá tudo bem? É simples, a gente não fala sobre isso. Eu não quero. Eu saí da casa dos meus pais biológicos por causa disso. Pra não ter que ficar falando sobre esse assunto. E você continua querendo falar sobre isso. Eu tô um pouquinho mal, você vai falar da porra do Thiago, das pessoas enche o saco, Fábio. Para de encher a porra do meu saco. Eu tô em paz comigo mesmo. Claro que não, eu matei uma pessoa e você devia saber disso, mas não quer entender. Então entenda.
Eu não falo sobre esse assunto. Looking out across the night, the city winks a sleepless eye. Eu achava que o Kleber tinha matado o Thiago. Quando ele foi preso, eu achei. Fiquei tão triste. Apavorado, né? O meu irmão tinha matado alguém. Um parente. O próprio filho, Eu me assustei. Só que It's just an apple. Then let me take a bite. isso foi uma invenção. O Kleber nunca mataria o Thiago. Nunca. A polícia não tinha provas. Só colocou ele na cadeia pra deixar isso de lado. Tava dando muita repercussão. A Eleonora, esposa do Kleber, abriu a minha mente. E eu entendi isso. Agora, eu preciso lutar pelo meu irmão. Interessante história, David. She likes the way I stare. Onde eu me encaixo nisso? Seu jornal muito famoso. Eu preciso que você ajude na minha campanha para tirar o Kleber da prisão e provar a inocência dele. Você quer que o meu jornal passe pano para um criminoso, David? Deixa eu colocar as cartas na mesa. O Kleber é inocente. Você faz a campanha e vai se sair bem. Vai se sair por cima, porque vai ser um jornal transparente. Um jornal sincero, que tem o seu próprio posicionamento. O nosso jornal não vai ser taxado como sincero ou transparente, vai ser taxado como controverso. E isso só faz a gente perder público. The city's heart begins to beat. Vocês, jornalistas, são covardes, I touch her shoulder. medrosos, têm medo de tudo. Quanto você quer? Me fala. Como assim? Quanto eu quero? Quanto você quer? Para fortalecer a minha campanha de inocência do meu irmão. Ja, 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 ja.